years later. Diabólico Reina F3000, curso com este Caramulo. Bueno, é um pouco delicado pelo tratado que um pouco estranho. Pero bueno, muito contento. Muito obrigado por estares connosco aqui mais uma vez e boa sorte, diverte-se. Aqui o Reina F3000 do Silvio Malvar, o som deste motor é arrepiante quando ele vai partir. Nós daqui a pouco vamos ter a oportunidade também de ver esses momentos, quando ainda temos alguns carros a regressar do topo da subida do Caramulo.